vi homem namorar homem, outro dançando sozinho. De brinco até no nariz, diz que a moda dos magrinhos parecia uma porcada com arame no cuicinho. Vi homem dançando solito de brinquinho e de colinha, e as mulheres dançando tchan, pelada só de calcinha. A boquinha da garrafa e a tal dança da bombinha, fiquei louco de vergonha e desparei na pochadinha. Esse tal de modernismo para mim nada me toca. Essa tal dança moderna às vezes até me invoca. Nem que me chame negroço, criado lá nas bibocas, vou agarrar minha gaita velha e vou voltar pra Bolsonaro. Bolsonaro não tem as mulheres. Não existe.